Eu não tava muito afim não, velho. E aí, galera? Começando mais um resuminho. Terça-feira, galera, não saiu o resumo. A gente falou nas redes sociais, né? Quem não segue, tá aparecendo aí pra vocês. O porquê da gente não ter feito vídeo. Porque a Abby pegou uma virose, galera. Sim, eu fiquei bem doente mesmo e tive que ficar na cama durante o quê? Uns 6 dias? Por aí. É. E aí a gente perdeu o final de semana, que é o... onde a gente sempre sai pra gravar. Eu não curti. Foi horrível, gente. Ela ficou muito tempo na cama, mal disposta. E sabe como é que é quando a gente pega a virose, né, galera? É, outra coisa que eu quero falar pra vocês... Eu lembrei o que era pra falar. É pra dar boas-vindas a todo mundo que tem chego aí no canal. Chegou bastante gente aí. A gente tá quase chegando nos 17 mil inscritos. Agradeço a todo mundo. E pra quem não sabe, quem chegou agora, a gente mostra a nossa vida aqui nos Estados Unidos. Eu sou brasileiro, a Abby é americana. E nós moramos... Eu falo português. Exato. Moramos em Nashville, Tennessee, nos Estados Unidos, tá bom? Você queria agradecer alguma coisa? O que que era? Com certeza. Eu gostaria de agradecer a todos vocês que deixaram comentários e mensagens lindas para mim. E realmente isso... No vídeo lá, né, que a gente fez? Sim, vocês me ajudaram muito enquanto eu estive na cama, deitada, doente. Não, e também ajudaram. no vídeo que a gente fez. Sim, e no vídeo que nós fizemos também sobre minhas doenças, vocês deixaram tantos comentários lindos e maravilhosos. E você não sabe, hoje batemos 1000 likes, galera. Quase um mês de vídeo e batemos aí 1000 likes, quase 7000 views. Ó, valeu, galera, por isso que a gente sempre fala pra todo mundo assistir o vídeo todo. Deixar o like, porque ele é muito importante para outras pessoas conhecerem a nossa história. Vocês me ajudaram muito, vocês me deram forças e eu agradeço de coração. É importante, né, eles deixarem sempre o like, porque isso ajuda demais, galera, vocês não têm noção. Então, se você está assistindo aí e não deixou o like ainda, já vai lá embaixo e deixa aquele joinha positivo, maroto, de ser. Não é mesmo? É mesmo. E estamos indo hoje jogar aqui um sinuquinha. Faz muito galera, tempo. Faz tempo, hein, que a gente não joga sinuca. Muito tempo. A época que a gente jogava ainda... Ai! A época que a gente jogava ainda era quando eu tinha câmera. Gravava com câmera. Com câmera? Não, eu não gravava com uma câmera, baby. Eu gravava, eu pegava um pássaro e segurava ele na mão e gravava, colocava no USB e transferia todos os vídeos para editar para vocês. Não. É óbvio que era com uma câmera, né, gente? Com um celular. Só que era com um celular, né? Então, eu e a Abby, a gente vai fazer meio que uma aposta hoje. Não é verdade? Não é verdade. É, absolutamente sim. Não. Você combinou comigo, a gente vai fazer uma aposta. Eu não combinei nada. Cadê a gravação? Tu gravou? Tu gravou o nosso contrato? Eu acho assim, quando uma pessoa é casada... O que vale é a verdade e a sinceridade, né? Não, eu não acho. Bom, enfim, galera, a aposta é o seguinte. Quem perder vai ter que entrar na piscina como se ela tivesse quentinha, sabe? Entrar assim sem fazer caras e bocas e dar um mergulhão. Demorou? Não! Então, você combinou comigo em casa, para de ser mentirosa. Não! Tá apostado, galera. Então. Não! Agora, embora pra partida? Não!
o jogo já começa com a vitória do melhor. Eu estou ignorando o chatinho. Eu não quero saber da vitória dele. Se eu ganhar essa, já ela. Pois é, eu bato em você. Não, se eu ganhar, você vai entrar não, na piscina. Não, já era, eu bato em você. Bato mesmo. Tá olhando bem pra piscina? Você sabe que ela tá muito gelada, né? Essa é minha cara de preocupada. Acabou o jogo aqui, tá 2-0 pra mim. Olha só, gente. Que mala já mesmo, certo? Olha o que que foi? Se eu derrubei, acabou o jogo. Só que não. Foi o que então? Eu ganhei, porque você jogou muito mal. Joguei a bola preta no buraco. Vamos dar uma olhada na mesa. Vocês podem ver que tem um monte de bolas nessa mesa. Mas tem uma bola super importante que não está na mesa. A bola preta. Onde ela está? Aqui. Vamos ver o que esse homem tem a dizer. Está feliz? Está animado para entrar na água? Geladinha? Fresquinha, gostosa. Galera, tem certos momentos da vida que a gente nada a declarar e fugir. Só que não, eu sou homem de palavra, eu vou pular nessa piscina. Ui. Tchau. Tchau, eu não tava muito afim não, velho. Que gelo, gente, que gelo. Eu nunca mais faço esse tipo de aposta. Fala. Baby, aposta paga. Agora é a vez dela de entrar na água. Só que não. Vai sim. Não. Bora. Tá gelada? Tá, mesmo. E com esse vento, meu Deus. Gente, tá gostoso. Não tá tão ruim assim, não. Tadinho desse homem que teve que pular. É nessas horas que a gente pensa bem, sabe, no casamento. Se foi tão importante assim, sabe? Nada, eu só tô batendo papo com meus amigos aqui, momentos de reflexão, tá. Sabe? Ah, os tá. Momentos de reflexão da vida. Tá. Entendi. Entenderam, né? Calma. Tá Ele tá me gravando? Sim. Eu tô quase dormindo aqui. É nada. Fala pra eles o que você fez, rapidinho. Eu fiz macarrão com brócolis, milho, molho de alho, frango. E no meu prato também tem cenoura, mas no seu prato não tem, porque tu odeia. Cortando. Ela não fez, né? É algo que você compra no mercado e você joga tudo na panela. Eu fiz. Claro, eu abri um pacote. A gente vai comer rapidinho aqui. E eu vou me trocar. A Abby já tá pronta. Hoje tem terapia e também a gente vai falar algumas coisas sobre isso. Que a galera deu dicas naquele vídeo. E eu acho que depois, mais tarde, a gente vai comer em algum lugar. Não sei. Ou vai no mercado, então... Vamos comer agora e mais tarde? Dia maravilhoso! Eu amo quinta-feira! Ui!
Say hi, people! Hi, people! Hey, hi, people! Já estamos aqui no carro diretamente para a sua terapia. Ela não gosta muito de fazer isso, gente, né? É, tipo, eu gosto porque eu gosto de melhorar minha saúde. Mas eu não acho a minha terapia divertida. É, te deixa cansada, né? Muito. Eu estou tão ansiosa que eu mal consigo falar. E já falando sobre isso, muita gente lá deu as dicas pra Abby fazer hipnose, né? Eu quero dizer pra vocês que nós estamos procurando sim. Mas não adianta a gente simplesmente escolher qualquer um, né? Eu tenho que escolher alguém que meu plano de saúde vai pagar. Sim, porque senão vai ser absurdo de caro, né? Muito. Não tem como você conseguir isso pelo governo. Já, a gente agradeceu já nesse vídeo, nesse resumo. Mas agradecer de novo por essa dica aí da hipnose, né? Porque a gente tá correndo atrás sim, né, bebê? Sim, eu não teria pensado nessa opção se não fosse por vocês. Muito obrigada. Nós estamos procurando alguém que vai aceitar meu plano de saúde e alguém que possa entender a minha situação. Exato. Essa escolha demora um pouco, mas se Deus quiser, vamos encontrar alguém. E assim que a gente arranjar, a gente vai falar pra vocês. Tá bom, hein? Sim, mas tá difícil. Galera, a gente tá aqui no Chipotle. E alguém tá tentando comer o burrito dela. Essa faca não serve pra nada. E desculpa a música alta. Nesse lugar a música é muito alta, gente. A gente vai comer aqui e depois lá fora a gente fala um pouquinho com eles, né? Por causa do barulho, né, baby? Vai aparecer o vídeo que a gente gravou lá dentro, porque a música estava extremamente alta. Extremamente, super altíssima. Mas se apareceu, vocês viram, né? Pior que qualquer concerto. A gente foi aqui no Chipotle, que é um lugar que tem comidas mexicanas. E se você curte assim uma comidinha apimentada, você vai ter muitas opções aqui. Sim. Agora, se você não curte tanto, você vai ter poucas opções, assim como eu. Eu curto um pouquinho de pimenta, então eu tenho bastante opção. Eu sempre consigo achar alguma coisa que eu vou gostar. E todo mundo comeu burrito aqui, e todo mundo bebeu água, e tudo deu 22 dólares para 3 pessoas. A gente veio aqui jantar. Aí coceiro no nariz, aí falando. Ok, coceiro no nariz. E deu 22 doleta. E lembrando que os burritos deles são... Cara, grande. Grandes. E você pode pôr um monte de recheio, tu não vai passar fome. Digam pra gente também se tem aí no Brasil, porque eu não sei. Eu acho que não, mas... Eu acho que não. Eu nunca vi. Se tiver, conte pra nós. Mas se você vai pros Estados Unidos e na cidade que você tiver o Chipotle, visita, porque é gostoso. Se você sente falta de um feijãozinho, alguma coisa, você vai matar a saudade aqui também. Obrigado a todo mundo que assistiu até aqui. Se você assistiu o vídeo até aqui, qual que é a hashtag, gordinha? Hashtag AbbyVencedora. Só porque ela ganhou a aposta, gente. É louca. Pois é. Mas... Eu ganhei. Eu ganhei. Você perdeu. Tem fases da vida que a gente tem que deixar a esposa ganhar, né? Deixar a esposa ganhar? Até terça-feira com mais um resuminho pra vocês. Não sabemos de onde. Que país, que planeta. Tamo junto. Misturado. E tchau.